Muito bem, muito bem, gente. Eu estou aqui com um Renault Symbol 2012. O que acontece? Eu gastei muito com suspensão desse carro e uma das principais coisas que eu troquei várias vezes seguida foi a bieleta. Tá aqui a peça, tá aqui os parafusos. Deixa eu mostrar para você. Deixa eu mostrar para você a situação que tava ela, a antiga. Estourada. Dá pra você ver aqui, ó, a situação aí, ó. Estourada demais. Carro batendo com barulho infernal. Olha aí o que acontece. Troquei essa bilheta. Troquei a suspensão toda desse carro praticamente. E não resolveu o problema. Ó. Estourada. Vê se dá pra perceber aqui a peça aí, ó, estourada. Aí eu comprei. Botei a outra, estourou novamente. Que na verdade esta já é a segunda. Então eu comprei outra e resolvi fazer um procedimento que eu vou mostrar para vocês. O que acontece? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Você percebe o furo? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui com mais detalhe. Ó, observa que a peça na borracha tem um rebaixo. E aonde ela encaixa, que é na parte por baixo aqui, ó, ela encaixa por baixo. Só que eu vou botar só para você ver aqui. Olha o que acontece, ó. Ela tem uma folga muito grande. E o furo é muito grande que consegue praticamente passar, que na verdade é para encaixar só isso aqui, consegue passar quase ela toda. Aí o que eu fiz? Tinha uma ideia. Peguei a arruela. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para você aqui. Peguei uma arruela. Aí o que acontece? Fiz e deu certinho isso aqui, ó. Essa aqui na verdade não deu, eu tive que fazer um rebaixo com uma furadeira. Encaixei aqui. Encaixei. Que agora ela não vai conseguir mais passar, ela vai topar aqui embaixo. Então ela vai conseguir fazer uma melhor, ela vai conseguir fazer uma melhor fixação na base. Olha, olha. Eu vou mostrar para você montada depois. Eu vou pausar o vídeo e vou mostrar para vocês como colocar, ó. Deixa eu tentar mostrar aqui. Essa aqui, ó, quando coloca, o furo que tem aqui, ó, esse furo é praticamente, ó, essa circunferência aqui, ó. Ou seja, ela fica pegando bem pouco. Então por isso ela tava comendo. Ela tava comendo a lateral e passando, conseguindo passar. Ó, olha, estourou totalmente. Aí eu vou colocar ela. Vou pausar o vídeo e volto depois e fazer uns testes. Algum dia, se resolver o problema, eu posto novamente o vídeo só para falar que resolveu o problema. Se não, a gente vai ver a melhor forma de resolver essa situação, tá? Mas eu vou fazer isso aqui. Tá aqui as peças, os parafusos. Eu comprei na verdade 4 arruelas, vou botar duas embaixo, uma embaixo, outra em cima, de um lado e do outro também. E vamos ver. Vou pausar o vídeo aqui. Daqui a pouco eu volto com a conclusão do serviço.